Pixelândia. Caraca, mano, de novo? Ah, eu não aguento mais. Oh, galera, se ficar apagando a luz e fazendo esse barulho toda vez que a gente bota uma letra, eu vou morrer, sério. Cadê a luz aqui? Pronto. É, eu não aguento mais. Toda vez faz esse barulho. Aí, pelo jeito, a gente vai ter que se acostumar, porque ainda tem algumas letras. A gente conseguir completar essa palavra. Tá, mas... Gente, agora a gente precisa ir pra outra letra. Pelo menos a gente já sabe que não tá na ordem certa. Agora é verdade. Sim, e o bom é que a gente, pelo menos a gente tá conseguindo encontrar as letras. Não tá sendo muito difícil. Então, vamos, a gente tem que procurar logo. Vamos. Mas lá em cima. Tá, calma. Aqui tem um dormitório, já tava aberto, sala de química. Tá, vamos. Vamos, subindo. Sobe. Ah, velho, eu tô com vontade de ir no banheiro, cara. Ah, tá fechado. Droga. Não dá, o banheiro não dá. Tá tudo fechado. É, pelo jeito, né? Aqui, a cantina. Ah, não, Coelho, a cantina sempre fica aberta. Na sua cabeça só pensa comida. Pelo amor de Deus, só existe chocolate e mais coisa. Que droga. Que droga, Coelho. Parece que eu tenho pão de queijo na tua mente. Meu Deus. Só pensa em comida, pelo amor de Deus, para um pouco. Oh, a Coelho vai virar aquele lutador de sumô, tá ligado? É. Puta gordão. Lá. Ela vai esconder o papel embaixo das banhas. A próxima letra a gente vai ter que encontrar debaixo da banha da coelha. É verdade. Caraca, coelha. Meu tá, Deus. Então. Não vou não. Tá, vai sim. Tá, a gente já sabe que não tem letra aqui dentro porque a gente já encontrou. Então a gente tem que procurar no resto das salas. Não foi aqui que abriu a. Aqui em cima, aqui em cima não tem nada, eu acho. Tá tudo fechado. É, tá tudo fechado, mas... Caraca, e o que a gente vai fazer agora? Assim, eu tenho a solução. Ó, vai você e a coelha lá pra baixo e fica eu e o Total aqui procurando ver se a gente acha alguma coisa. Ah, que nem Dora Aventureira agora! Vai logo! Dividir e procurar pista! A Coelha falou que nem adora agora. Oh, vocês lembram como que é a música da mochila? Mochila. Você acha... Olha pra minha cara aqui, Bibi. Você acha que eu vou lembrar disso? Claro que você lembra, Bruno. A gente é criança, ué. Toda criança assiste Dora. Normal. Eu sei, mas já passou, né? Ah, mas foi legal. Ah, desculpa aí, adulto. Adulto. Tem 13 anos e fala que é adulto. Tá, de qualquer jeito. Gente, vamos então, a gente precisa se separar realmente. Ô Vinícius, o que você tá deitado aí? Ah, vocês estão falando de Dora? Dora é a coisa mais ruim de todas. Tá, Não é não, você não fale mal de minha Dora. Tá, você prefere o quê? Barney? Dora, então. Eu prefiro. Barney é mais legal também, né? Verdade. Vamos logo, ó, a gente tem que concentrar, a gente tá preso aqui, mano. Tá bom. Então vai, eu e a Coelha, a gente vai lá pra baixo e você e o Bruno fica aqui em cima, tá bom? Beleza. Tá, vamos, Coelha. Tá bom. Ai, caraca, vamos ficar bem longe dessa cantina, senão realmente você vai ser um lutador de sumô. Tá, vamos. Para! Vai, lutadores de sumô na frente. Vai. Vai logo. Aí, boa. Tá bom. Cara, aqui o dormitório já tava aberto. É, já tava aberto essa parte. Droga. Aqui tá fechado aqui também, né? Fechado. Aqui! Aqui! Verdade! Oh, Coelha, vamos. A gente tem que avisar eles que é aqui. Vamos. Rápido. Vamos. Aqui, boa. Meninos. Oi. A gente encontrou. A gente encontrou. É a sala de informática. Desce. Vamos lá. Boa. Aí, nossa. Vamos, rápido. Tá. Vai. Tá, gente. Pelo menos a gente já sabe que é aqui. Vamos. A gente tem que entrar logo. Entra vocês. Eu não vou entrar, não. Vinícius, você tem que perder esse medo. Toda vez que a gente vai entrar em um lugar, você fica com medo. Aí, vem. Eu não sei o que vai ter aqui, ué. Boa, tá. É a sala de informática.
Ah, tem um computador, ó. Oh. Calma, eu vou twittar pra ver se alguém acha a gente. Calma, eu vou twittar que a gente tá perdido, calma. Tá. Mas tá sem internet. Ah, computador que droga. Ruim. Tá, tá, então... tá, a gente tem que procurar a próxima letra. Eu vou fechar a porta só de precaução, tá bom? Vamos, vamos, gente. Se separando e vamos procurar as coisas. Aqui... Tá tudo apagado. Acende todas as luzes aí. Vamos. Acende, aê. Acende aí as luzes. Calma, acende as luzes desse aê. Lugar. Pronto, boa. Tá tudo acendido. Aí, tá. Vamos começar a procurar. Todo mundo procurando. Aê. Vai. Aqui não tem nada, cara. Tem do lixo, nada. Que nada. Aqui atrás do sofá. Não tem nada. Tá, o ruim é que ele está realmente preso. Tem grade nas janelas. Isso é horrível, cara. Pelo menos, imagina, a gente podia quebrar o vidro ou coisa parecida, mas tá tudo trancado. Aff, que droga, viu? Eu já tô começando a ficar com fome também. Gente, rapidinho. A gente pode fazer uma pausa? Eu preciso comer alguma coisa, sério. Eu peguei um pão. Vai, eu disse pra gente comer, mas você não quis? Vai, eu bem que avisei. Eu só tenho pão aqui, eu peguei da sopa, cantina. Sopa, mas eu não gosto muito de sopa, tô. Se alguém quiser sopa, pode pegar. Me dá um pão, por favor. Aí, tá ótimo. Obrigada. Tá, gente, então, sem mais enrolações, vamos, a gente precisa encontrar a próxima letra. Então vai. Vamos. Olha, tem uns bolos aqui, cara, dá muita fome isso, sério. Aí. Bibi! Oi! Por que você tá sentado? Vamos procurar! Não. Que é isso aqui? Que é essas letras aqui nessas placas? Você tá louco? Não tem letra nenhuma. Tô vendo. Ah, será que é o seu óculos? Eu botei o óculos. Quando eu botei, eu comecei a enxergar isso. Você tá vendo, Coelho? Ah, não funciona. O senhor não funciona? Ah, que droga. Tá, então... Bros, quais letras tem? Ó, aqui é o P. Certo. Aqui tem o I. Certo. Tem onde? Aqui tem o X. Aham. Uhum. Deixa eu ver se tem mais em algumas outras salas. Aqui? Aqui tem placa também. Aqui tem o E. Certo. E, pix, aqui tem o L. Tá bom. Aqui o L. Tá. Deixa eu ver aqui. O A. Aqui o A. Certo. O A, beleza. Pixelá. Ver, aqui tem outra placa. Aqui tem outra placa, Vinícius. Tem? Aham. Uhum. Tem. É o N aí, é o N. É o N? Sim. Tá. Pixelan. É meio óbvio, né? O que vai formar. Sim, né, vai ser Pixelândia, mas a gente precisa saber onde tá certinho as letras. Tá, Lan. Tá. D. Aqui é o D. Aqui é o D? Sim. Tá. O I aqui é o I. Pô. Aqui. Deixa eu ver. Ah, tive uma ideia! Aqui é o A, né? É claro, e a última letra? Tá, aqui é o A. Tá. Caraca. Que droga, é horrível não ver isso. Nossa, mas... Galera. Fala, Bruno. Eu achei uma chave. Boa! Uma próxima pista pra letra X. Tá, letra X? Por que a letra X? X. Ué, chave. X de chave. Não tá certo. Bem que ele tirou 4 em português, né? Chave é com CH, ô. Chave é com CH, Bruno. Ah, tá. Desculpa. Tá. Vai, gente. Isso é bom das placas, porque pelo menos a gente já sabe que é aqui a próxima sala, realmente. Então, vamos. A gente precisa procurar a próxima letra. Aê, vamos. Aqui... aqui não tem nada, cara. Eu vou ficar vasculhando por essa sala. Deixa eu ver se tem alguma coisa em... Deixa eu procurar aqui também, nessa sala. Aqui... Não tem nada embaixo do tapete. Tapete não, o sofá. Os livros também não tem nada. Caraca... Não tem nada aqui, cara. Não tem chave, nada também. Embaixo da mesa... Embaixo da cadeira... Aí, calma. Aí. Ah, nossa! Eita! O que, achou? Eu fiz merda. Achou? Ah, não. Eu derrubei café. Onde você derrubou café? Ai, meu Deus! Ah, tá
tudo sujo aqui, fora. Nossa, ficou sujo. Ah, não acredito. Mamãe, você apagou a letra que tava aqui, cara. Por que você foi inventar de tomar café? Ah, Bruno. Meu Deus, agora? Tá. Ah. Que letra que tava aqui mesmo? Deixa eu ver, deixa eu ver. Ó. Vamos na ordem, vamos na ordem. Que era o P. Certo. I. O X. Certo. Aham. Uhum. Aqui era o E. Aqui era o E. É, aqui era o E. Então... O E, sim. Ei, vocês... Oxi. Vocês estão ouvindo esse barulho? Que barulho é esse? Parece uma... Parece uma impressora. Sim, sim. Tá imprimindo... Onde que tem a impressora? Esse computador? Não, aqui não tem impressora. Vai, gente, procura impressora aqui. Rápido. Aqui? Tá. Aqui? Aqui não tem nada. Aqui não tem nada. Tá sem papel essa impressora. Esse aqui não também. Ué. Cadê? Aqui, aqui também tem outra. Onde tem outra? Aqui tem outra. Tem outra aqui! Tem outra aí? Ah, mas aqui não tem nada. Aqui não tem nada também. Ah, não. Que droga. Aqui não tem papel. Aqui não tem nada. Não tem mais. Só sobre essa sala. Ai, esse barulho alto. Tá cara, aqui. É aqui! Caraca, gente! Encontrei! Achou? É a letra E! Encontramos! Nossa. Boa, gente! Boa! Aê, caraca, nossa, finalmente! Vai lá botar. Ah, não aguentava mais procurar. Vamos! Vai. Rápido. E. Um, dois, três! Ai, graças a Deus, não aconteceu nada. Tá, não aconteceu nada, mas isso significa que nenhuma porta se abriu e que... A gente não conseguiu!